Thank you.
Cuidando de trabalhar com a oração, né, para beneficiar a todos. Todos os mestres deixaram sua terra natal, né, com coragem e determinação de vir a essa terra desconhecida para aprender a nova cultura de idiomas. Então, essas culturas e idiomas, né, que foram dedicados a trabalhar de dia e à noite. Para enraizar e adaptar a cultura local, né, é uma tarefa tão difícil. Muito esforço e muito dedicação.
一个节庆，终于过去，源于过去印度佛教真理结下结了圆满之。目见你尊者为救度母亲而设斋僧。我是上师利害的三度，我对小王既然我也不如三世，不如给他屁股的原因的名人给他给他我是我们一旦是三个一五马达雅亚那给我去西部然后这个意思啊意思是一年但我是上一波一第一次的第一波的我是来continua也是新模拟这也谈到今天了，但每到农历七月 Todos meses de julho 我一直各尊国子举办年会法会党在公正 Todos os discípulos também realizam a cerimônia de Uradamba 以此功德回向给谢世父母消灾延寿七世父母得以脱离恶道 E através da oferida do sangue esses ações meritórias é dedicado ao gratidão aos nossos antepassados. 往生净土，佛教根源将寺里定制为珍宝学。E assim os antepassados podem se libertar, sair do sofrimento e até a cura. Portanto, esse dia foi estabelecido como o dia do sangue.以功德法会来表达对真众的恭敬供养。E também fazendo oferenda ao mostrar o nosso respeito ao Sangha. 珍宝是无上无界，能成为一切世界的供养，布施、修福之智。Sangha, oferenda Sangha é uma méritos incomparáveis e com os.Oferenda uma doação, isso é uma ação para acumular os méritos. Nesse sentido, porque o homem é o fanal, que o seu filho, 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 ações mentórias acumuladas podem eliminar as pressões, eliminar nossos apegos, também purificar nossa mente. E esses méritos têm uma força imagináveis. São mentórias acumulativas, são karmas positivos que são forças queVai influenciar o seu futuro. Hoje, muito agradeço a todos os representantes da América do Sul que participaram do Duarte Congo Hui. Muito agradecido a todos os representantes da América do Sul e para participar do cerimônia de sangue aqui no Rio de Janeiro. Muito agradeço a todos os representantes da América do Sul que participaram do Duarte Congo Hui.Também o agradecimento ao nosso venerável Mestre Shimi por ter liderado todos esses monges e toda essa comunidade da Sangha. E que o mundo o da Fó vê tê tô dung jen Fó Jiao rang Fó Guang Hua Sui Bien Sai bim Jin Xin Jin Hua Zin Xin. E assim pode.Propagar para os cinco continentes, divulgar o nosso humanista, o budismo humanista, esses budismo, o conceito budismo pode purificar a nossa mente. Hongyang, Hohua, Hua Zi, Wu Yue, Wu Hei, Fong Xuan, Xi Xi. E também propagar o budismo através
谁永远不辞，在此我们也永也愿爱心y también a través de tu apoyo por sus discípulos ao proteger e abençoar por sus três joias. 我们虚心的许愿，虚心大师所有法师能法体安康，弘法无碍，阿弥陀佛。E assim a gente pode realizar os nossos desejos e espero que o meu liberado nesse chininho tenha muita saúde, sem preocupações, sem obstáculos, para que ele continue a jornada do budismo. O Amor do Povo. Ah, me sinto bem. E assim foi. Presidente, muito obrigado.我们阿根廷佛光山的买让法师、Mestre. 觉文法师和如影法师 temos Mestre, 觉文 Mestre, 如影都 templo do Paraguai 我们智利佛光山的妙观法师和友上法师 Mestre, 妙观 Mestre, 友上都 templo do Chile 以及我们巴西如来师的妙佑法师觉西法师妙威法师有谦法师有戒法师妙哲法师以及知诚法师 Mestre, 好我们最后进来的是我们的总住持妙人请打开经本Por favor, abre a sutra que se encontra.Thank you.
Oh.
pertinente que seus direções e com a força dos seus poderes fizesse algo para salvá-la. Agora, vou dizer de que maneira salvá-la e libertá-la de todo sofrimento e de preocupação. Buda disse ao Narayana que na lua cheia, os sete momentos, os monges saem das dez direções. Os quais seguem puros preceitos, os sagrados caminhos por virtudes são tão vastos como o oceano. Liberam imediatamente o sofrimento causado pelos três reinos inferiores, emitindo a fome e a nudez. Seus pais tivessem vivos, encontraram a vida presente fortuna e alegria adoradoras. Se foram parecidos, assim como os sete vidas passadas, serão levados ao reino celestial e nascerão eventos. Então, o Buda ordenou aos monges que iniciem a recitação de mantras e abençoe-se a todos os ofertantes, para que vossos pais de sete encarnações passadas pudessem realizar a contemplação de Samadhi. Assim, eles aceitaram os momentos grandes de consumirem, depositaram-nos em estudos que, ao terminar a visitação diante do Buda, começaram a alimentar-se. Tendo ouvido tais ensinamentos, o Mahayana e os Bodhisattva encheram-se de alegria. Toda a angústia do Mahayana teve fim, e sua mãe foi imediatamente liberta. Pelo período de Ancalpas, do sofrimento do reino dos filhos de famintos. O Mahayana perguntou então ao Buda, assim como eu, que se tive minha mãe salva pelo mérito da Beatriz e pelo poder dos monges, dos discípulos que no futuro quisessem salvar seus pais da vida presente e a todos os pais de sete vidas passadas. Deveria também isso fazer as oferendas de sua irmã. O Buda admirou-se da crença do Mahayana e disse-lhe como deveriam preceder. Honrava discípulos. E filho Xinim, eis príncipe, governante, súdito e todo quanto queira concretizar seu amor filial com bondade. Terei realizado por vós pais da vida presente e vosso de sete encarnações passadas. Na lua cheia do sétimo mês, eu tinha a alegria do Buda e a confissão dos bichos e a oferenda de Urabana como iguaria aos monges das dez direções que estejam em confissão. Proporcionando-se vos pais da vida presente não da vida, sem infinidade e aflições. E aos pais de sete encarnações passadas, proporcionar a libertação do sofrimento do reino dos filhos de família. E o renascimento dos seres celestiais humanos, onde poderão gozar a infinita fortuna. Então, os discípulos que quiserem concretizar seu amor filial, deveria sempre recordar-se de seus pais e dos pais de sete encarnações passadas. Na lua cheia do sétimo mês de cada ano, lembra-se deles com frequência, fazendo oferendas de urana, obura, sangue, para retribuir com gratidão o sacrifício feito pelos seus antepassados. Como seus discípulos, deveria seguir tais ensinamentos. No momento, o Mahayana e as quatro categorias de discípulos, Vishnu, Vishnuim, Vasaka e Vasika, seguiram a pleno de alegria e felicidade. 好, agora vocês vão fechar a sutra e passar para o orientador que está ao seu lado. Agora começamos a oferenda.
树立副会长，右边是王启文王处长，左边是蔡二郎蔡顾问，右边是陈振庆女士，左边是叶瑞宗，右边是叶正宽，左边是朱书忠副会长，右边是林永禄，左边是吴燕，右边最后面是徐永龙副会长。现在进来的是
里约的佛光人在妙威法师的带领下，非常的蓬勃。请坐下。
muito útil ou muito benéfico a todos nós.
光山星云大师有说过，共生不是共一天，也不是共啊共热闹，我们是共来烦恼，我们要一生来扶持佛教。我可以这三个都蛮被他们起的，啊，我们起的都是那些经济，可是呢，我们我可以的共生是大家都自己是以艺术来安慰，安慰大家是那个费事大家的利益啊，老生意。今天我们就是在七月份的一个孝亲关怀法会做一个总回向，早上的共生法会，下午的一个三十信念总回向，也希望大家都能够下午留下来参加我们的三十信念，把整个法会圆满。我是台湾第七个上头大学的时候，我是一万的八十二度，然后我是阿格吉的。Nosso ano passado e também hoje à tarde a gente vai ter a cerimônia tríplice de recitação do Buda Amitabha e espero que todos vocês podem ficar para participar. 待会儿我们还有遵照佛制有一个托钵的仪式，所以等一下我们会托钵，大家也可以来投钵种下福德因缘。Daqui a pouco a gente também tem outroprocedimento do budismo, que é a meticância, e daqui a pouco a gente pode fazer essa oferenda para a mestra e adquirir méritos. Desejo a todos muitas sabedorias e muita paz e auspiciosidade.Sabemos que tem muita diferença cultural entre o Oriente e o Ocidente.
Então, as mestres trazem por filosofia do budismo aqui para passar para vocês, divulgar para vocês, e todos nós somos beneficiados, né, por essa sabedoria. Então, realmente, os mestres são heróis, né, e, com tanta dedicação, né, para fazer esse trabalho tão árduo. 今年同时也是我们新元大师鼻首鼻首之主创建我们佛光山五十周年，如果没有记错的话是五十周年的一个非常重要的一个纪念的日子。Então, esse ano é muito importante porque o Fundação Fogo Azan temos 50 anos, celebrando 50 anos de existência, que é o aniversário。 Então, realmente é um ano muito importante e especial. 所以个人在此对我们佛光精神普照全世界至上的最高的敬意。 Então, espírito da Bíblia que propaga para todos vocês, né, implantando o humanista, o budismo humanista. Então, eu estou aqui, né, com muita respeito e muito sinceridade para fazer o meu voto. 最后借这个机会，愿佛祖祝福我们在座各位能够平安顺利，谢谢。谢谢，祝福，感谢，祝福，谢谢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 ，
Comenzamos la presentación cultural con San Lutero Coral Poli. Poli 合唱团创立在2000年，到现在已经有16年的历史。Este ano é o 50º aniversário do Coral Nascendo Aniversário da Nossa Senhora. 他们每一个礼拜二都在佛光园练唱。E todo esse coral, esse grupo coral, todos os semana se treina na, no centro de administração da liberdade. Agora, o segundo é a oração para o venerado mestre.Thank you.
Thank you.
利亚亚吉罗。
感谢大家的共同守在这上面督导。
去里面。对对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 对Smio， 对。等一下。我。我来听懂。不会买哈。我一定懂，我一定懂。温度是嘞。我的房子。我的房子。你来。哦。可以。一二三。好，很漂亮。对，一二三，一二。哦，这没有了。有有有有。没有的卡片呢？你看，你请你请，没事。啊。看到没？你们这个狗看一下。